O que você está vendo, Sunny? Se tiver um rachadinho, aquela estátua é tão frágil quanto o resto da minha coleção e custa mais caro que a bodega que você chama de casa. É só um homem de barro com o pau à mostra. Ô, doido. Tem um amigo precisando desse homenzinho romano que você tem. Octavian, de London. Tenho um palpite de quem seria seu amigo e... Não. Osbert não pode colocar os dedos sujos e ordinários dele em algo tão primoroso. Osbert? Mas que delícia. Sim, Osbert. Um nome digno de um fracassado. Vai custar o peso de uma vaca em prata para isso chegar às mãos dele. Não vou sair de London sem aquela escultura. Então você vai ter que voltar aqui com mais prata, danês. Preciso deixar o Maximilian distraído e fora do caminho para poder roubar a estátua. E custa mais caro que a bodega que você chama de casa. É só um homem de barro com um pau à mostra. Ô, doido. Faço bicos por dinheiro. Faço bicos por dinheiro. Tenho uma tarefa para você e posso te dar moedas. Posso dar mais moedas se você não fizer perguntas. Você fala igual ao meu pai. O que você quer? Se tentar me cortar em pedaços, eu grito. Você só tem que distrair um homem enquanto eu pego de volta o que ele roubou de mim. Se você adiantar o pagamento, fechado. Mas precisamos de sinal. Para quando ele vier e quando você terminar. Eu faço esse barulho. Se ele estiver indo na sua direção e você faz depois de pegar a coisa. Esse barulho? Cocô! Dá para o gasto. Saudações, Lorde. Ouvi que você compra o que os gigantes abandonam. São os romanos. Mas continue. Tá. Bom, meu pai achou um monte de troços assim perto da nossa casa. Moedas, cabeças e essas coisas. Ele achou bustos mesmo? Estavam muito dentro. Vou ter que levar isso de volta. Tem um com cabelo rolado e nariz enorme. Chega de conversa! Tem alguém na minha casa! Corre! Oh.
novos pedidos enquanto você estava ausente, Eivor. Alguém desapareceu e temos o contrato para investigar o que houve. Veda quer ver essa pessoa morta. Espero que seja por uma boa razão. Que Isis te proteja. Nem pergunte. Rueda diz isso sempre que o bicho pega. Eivor, boas-vindas ao Mercado do Oeste. Uma autoridade como você deixa as pessoas desconfortáveis. Por que não usa um manto? Me esconder? Sem chance. Faz bem para todos verem uma autoridade trabalhando. E quando acharmos da flecha, a Ordem precisará saber que vamos atrás da sanguessuga e da bússola. Notícias sobre a flecha e recrutas? Ouvi cochichos. Perto daqui, um homem dá uma moeda. E essa moeda dá acesso a um concurso organizado pelos homens da flecha. Que homem? Vejo homens demais aqui. Ele é bom em se misturar. Ainda não o vi hoje. Vou dar uma farejada. Fique aqui. Eivor, quais foram suas impressões de Erk? Você o conhece melhor do que eu. Se suspeita dele, é só dizer. Não. Não, eu acredito em Erk. Não confio em mim. Às vezes não me sinto apto pro meu cargo. Perdão. Meus pensamentos andam agitados. Sou Bailo há tanto tempo. Lutando pela justiça de Deus. Dispensei meus apegos mundanos pelos seus grandes planos. Mas não conseguiu dispensar Erk e sua amizade? Não. Acho que não seria capaz. É bom conversar, aliviar a alma. Clareia a mente e tira um peso do peito. De fato. E obrigado por me ouvir. Preciso encontrar uma dessas moedas. Você vai estar aqui? Voltarei para a catedral descendo a rua. Boa sorte, Eivor. You have the sharpest woman, a kitwain that's it shoe.
Paten onden erben nessa. Kinning platas el elderman. Se platas tannes, da platas ist von der Raben. Se platas el mei, und ist platas da fuß. Sparke und diese, die wir an. Fora! O seu lugar não é aqui. Tenho um arco pronto para servir a flecha. Por que rejeitar a melhor pontaria da Britânia? Eu não cheguei longe confiando em qualquer mercenário na rua. Como sei que você não é um rato querendo afundar nosso navio? Nunca faria isso. Um amigo me enviou. É mesmo? E qual é o nome desse amigo? Estou de London. Ele me deu permissão para te surrar até você berrar. Estou? Eu pisoteio na lama. Odin! Dois! Sem pressa! Você vai ter volta! Homens já embolsaram suas moedas. Mas quais? Ignorem as bolsas, rapazes. Prontinho. Essa moeda está entalhada com uma imagem do Coliseu de London. Fico vendo eles em volta da casa da minha mãe. Estrangeiros, achando que podem ir. Qual é a sua? Vai atirar ou assistir? Você procura arqueiros habilidosos. Acaba de achar um. A competição é apenas para convidados. Seus homens distribuem isso como se estivessem em chamas. Isso basta? Basta para conversarmos. Mas quero ver como você usa o arco antes de ir adiante. Quer treinar para testar sua mira? Treinei o bastante. Vamos começar. Você não decepciona. Prepare-se. É uma competição simples. Acerte todos os alvos antes de toda a areia cair. Temos um novo competidor, norueguês das terras indomadas de Mercia. E o nosso atual campeão, Seor. Certo? Nas suas marcas. Ganchos prontos, flechas a postos. Atirem! Tiro perfeito! Falta metade da areia ainda! Trapaça! Trapaça! Foi! A vitória é de Eivor! Você tem boa pontaria? A melhor que vi há algum tempo. Bela pontaria! Você conquistou seu lugar ao lado da flecha. Ele vai adorar te conhecer. Vá até o Arco Imperial e fale com seu contato, Russa. Recite a frase. Que o pai da compreensão nos guie. E ele saberá que é você. A flecha está descansando no arco imperial. Vai pra lá agora mesmo.
Você é a russa? Já. E quem quer saber? Que o pai da compreensão nos guie. E que a mãe da sabedoria nos fortaleça. Você deve ficar aí. Não decepcione quando a flecha surgir. E não se mexa. Amigos, irmãos, cidadãos de bem de Lundan. Tivemos uma semana difícil. Invasores covardes arrombaram a casa do nosso governador e roubaram sua vida. Trigger, meu amigo, é o líder. Calma! Por estrangeiros! Pelo inimigo! Esperamos que seus pais nos guiem! Esses parvos cuzões deixaram Trigger morrer! Acham que estamos seguros? Mas o governador sabia. Ele me confidenciou os planos para proteger Lundan! Os daneses bêbados de Northúmbria poluindo o norte! Alfred e seus homens de Wessex invadindo o sul! De tudo isso, Trigger disse: Argon, precisamos de fronteiras fortes e soldados mais fortes ainda. Hoje, honro esse desejo. Apresento a vocês, cidadãos de Lundan, a nova força de arqueiros de elite. Estes arqueiros de elite ficarão com nossos Springares, prontos para atacar invasores por terra e por água. Além disso, até essas acusações se dissiparem, tomarei o lugar de Trigger como líder da nossa justa cidade. Não poderia substituí-lo. Trigger era um pilar de aço. Mas posso tentar. Deixe-me ser a sua flecha e apontar um verdadeiro futuro. Você vai pagar. Chega! Corre! Tentem segurar os poucos. Você vai pagar! É bem difícil transformar ratos de uma cidade em guerreiros. Gancho pronto! Você não transformou ninguém. Só os encurralou em sua covardia. Puxar cordas! Disparar, leva! Não! Dei ordem a esses homens. Dei um propósito. Mostrei-lhes seu inimigo em comum. Ancorar cordas! Disparar, leva! Por flecha para a raiva deles. Sem um inimigo a consumir, devoramos a nós mesmos. Ele fala a verdade. Um homem sem inimigos derrota a si. Justifique o quanto quiser. Você é apenas um regicida e covarde. Desça do pedestal. Você faria o mesmo no meu lugar. Apontar! Fogo!
Shelton! Vá, olhos meus. O que você vê? Sem ferimentos. Louvado seja Deus! Vai precisar de mais do que rapazes com arcos polidos para me derrubar. A flecha era um menino? Um homem com cérebro de menino, chamado Avgos. Avgos? Não pode ser. Posso voltar com a cabeça dele numa lança, se quiser ver. Não. Não precisa mentir. Mas Avgos, um velho amigo, não tinha por que assassinar. Ele via Lundan como um forno de ira, para fortalecer seus homens mais jovens. Talvez eu ignorei o que esperava não enxergar. Ambição? Ganância? Raiva? Em um homem, ódio assim é fácil de ver. Mas em muitos, é uma neblina em um cômodo. Poder. Os homens brigam por ele e a ele se apegam à custa de tudo. Verdade. E é um triste consolo, quando a glória tem gosto de sangue da sua família. Sem o Avgos, vou me concentrar na sanguessuga. Erk deve estar lá no cais. Ele vai estar esperando por você. Se a bússola aparecer, avisamos você. Eu vou estar na Catedral de São Paulo, esperando notícias. Cuide-se, Broga. Shall West send Quintus Mortas? It's what each of them now.
Me mostra o que tem adiante. Magor Akdam.